pessoal, tudo bem? Me pediram esses dias para gravar um vídeo ensinando como lidar com o ambu no momento de um engasgo. Bem, a manobra não é muito diferente daquela que eu ensinei para vocês. Vocês vão vedar as duas válvulas, a lateral, a menor, e vão encaixar no paciente. No momento do engasgo, seja com líquido ou seja com comida, o paciente ele tem geralmente o reflexo de tosse, só que ele não tem pico ou força de tosse para expelir isso. Então, como a gente vai fazer? A gente vai gerar um fluxo e vai fazer ele tossir para esse objeto sair ou para esse objeto subir, e aí sim a gente aspirar ou fazer de tudo para sair, seja saliva, seja água ou seja qualquer alimento. Então, como a gente vai fazer a manobra? A gente vai fazer a manobra de uma maneira mais rápida e mais forte para gerar fluxo de tosse, gerar força de tosse. Vou vedar a válvula lateral, a frontal, vou encaixar a máscara no queixo para o nariz e vou gerar um pico de tosse para ajudar o paciente a se livrar daquilo que gerou o engasgo. Encaixei aqui. Vocês estão acostumados a fazer um pouco mais devagar. Agora eu vou fazer bem forte. Olha o peito do paciente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O ambu começou a ficar. Ela tossiu. E eu ainda fiz uma manobra de aceleração de fluxo de tosse. Como é essa manobra? O pessoal até ensinou no Fantástico, mas eu acho que é mais viável para um paciente de ELA, que já tem menos massa muscular, você toma cuidado para não lesionar a costela. Então eu gosto de pegar na altura do tórax ou na altura do seio do paciente. Na hora que ela for tossir, eu aperto para baixo para acelerar ainda mais o fluxo de tosse, para poder expulsar o que está parado aqui no ato do engasgo. Vou repetir. Travei aqui, encaixei a máscara e vou ambuzar forte até o ambu ficar duro e gerar tosse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ficou dura, ela vai tossir. Tosse. De novo, tosse. Nesse momento, provavelmente, o paciente já tenha se desengasgado ou aquilo que gerou o engasgo veio aqui para o fundo da garganta, por base da língua. Aí a gente aspira, ou o paciente cospe, ou a gente bola alguma maneira de tirar esse engasgo, ok? Fechou.